saiu nesse momento. Surge nome de destaque de clube argentino para reforçar o Rei de Copas em 2024. Fala, torcedor do Cruzeiro. Se inscreva no canal para saber de tudo o que acontece na Raposa todos os dias. O zagueiro Luciano Castan é um dos nomes com contrato até o fim do ano com o Cruzeiro. Mas com a titularidade no Campeonato Brasileiro, o defensor atingiu a meta de jogos estipulada para a renovação automática com o clube até o fim de 2024. Pelo contrato estipulado com o Cruzeiro, Castan precisava atingir um determinado número de jogos no vínculo até o ano para alcançar a cláusula de renovação automática. Essa quantidade de jogos não foi revelada ao GE, mas foi atingida, segundo a apuração. Dessa forma, o vínculo é ampliado automaticamente por mais um ano. Castan estava no Guarani antes de chegar ao Cruzeiro. O defensor abdicou de um contrato até o fim de 2024 com o time de Campinas para ter a oportunidade de jogar a Série A pela Raposa. Ganhou a titularidade absoluta de uma das melhores defesas do brasileiro. Para não perder as últimas notícias do Cruzeiro em primeira mão, é muito importante que você deixe seu like nesse vídeo para o YouTube continuar divulgando essas informações para você. Obrigado! Continuando, a diretoria do Cruzeiro está focada em reforçar o elenco para a próxima temporada, com o objetivo de lutar por coisas importantes. Em comum acordo com a comissão técnica, o clube identificou alguns jogadores que podem vestir a camisa azul celeste e elevar o nível do time. Um dos nomes que está na pauta é o argentino Valentim Barco, que atualmente defende o Boca Juniors. Embora não haja negociações oficiais confirmadas, a diretoria do clube mineiro vê em Barco um negócio potencial que pode fortalecer o time. O jogador não se destaca apenas pela sua atuação na lateral esquerda, mas também pelas suas habilidades defensivas, o que pode ser um trunfo relevante para o esquema tático do Cruzeiro. Barco é um atleta muito valorizado pelas suas performances no clube argentino, o que demonstra o seu potencial e a sua capacidade de contribuir para o sucesso do tricolor. Vale ressaltar que o processo de negociação no mundo do futebol é dinâmico e envolve diversos aspectos. No momento, não há confirmação oficial de um acordo. No entanto, a possibilidade de contar com um talento como Valentim Barco certamente empolga os torcedores e alimenta as expectativas para o futuro. E aí, torcedor? O que acha da possível chegada de Valentim Barco para reforçar a Raposa em 2024? Deixe sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal, pois a qualquer momento te atualizo com mais novidades sobre o Cruzeiro.